porra é essa, cara? Porra é essa, véi? Perfeito, é isso. Bem sucedida. Bom. Base B. Andar silencioso? Tem. Mas só quando tá com baixa vida. Se fosse igual a da China, ela bugava passos com 100 de vida. Normal. E aí, DG? Até costa já, né? Procurando o ZP mais barato que a Z8? Portal dos Créditos. Lá você encontra qualquer pacote de ZP com o melhor valor. Lembrando que quanto maior for o valor de sua compra, mais desconto você irá receber com meu cupom. Acesse a descrição. Thank you.
Caralho, viado, esse black tá chetando, não é possível. Tá todo mundo esquisito nesse jogo, porque... Peça de confiança. Momento que não faz sentido. Está precisando de XP, KD ou distintivo na sua conta? Acesse a descrição e entre em contato com o Kazuya XP. Oh meu Deus, olha essa arma. Caramba, olha, velho, o FPS tá dropando. Tá escrito no site do jogo, dia 8. Que você tem esse CF do lado do Sonic? É o seu GM. Tá muito misterioso ele.
tá sempre pronto, cara. Saco, velho, pra ter acertado.